E todo domingo você já sabe, é dia de TV Praia. E no dessa semana você vai conferir a visita do Banana Boat Praia Clube em comemoração aos 12 anos da ACD. Você confere também a final do campeonato de futebol de campo aqui do Praia Clube. E o torneio Transição de Tênis, que reuniu tenistas de todo o país. Não perca, domingo às 10h45 da manhã, aqui na tela da TV Paranaíba, filiada Rede Record. Eu te espero.